Corre! Eu, se fosse você, largava tudo. Ó, não dá tempo de tomar
que a gente vai lá. Toma, você vem tomar banho que não dá tempo. Você toma banho pra chegar atrasado. Sai de casa correndo. Corre, traz uma fotografia, uma peça de roupa. Porque o homem de Deus tá ali em bom das mãos, o apóstolo. Tá em bom das mãos. Você vai passar e milagres vão acontecer. Deus vai restaurar a saúde dessa pessoa. Filhinha, quem fez esse milagre? Jesus Cristo, nosso Salvador. Fala obrigado, Jesus. Obrigado, meu Deus, meu rei, meu escudo. Glorifica a igreja, bem forte o nosso Deus. Jesus está aqui nesse lugar. Chama-se cidade mundial, né?